tá ali roçando. Diz ele que tá roçando tudo com a roçadeira lá. E aí, mãe, como é que tá aí? Como é que foi amanhã lá? Tô aqui dentro do mato de novo. O outro tá ali roçando. Tamo aqui fazendo zoada de novo. Os caipiras de primeira viagem. Pois é. Tamo aqui. Daqui a pouco nós estamos em casa. Daqui a pouco, com fé em Deus, com fé em Jesus Cristo, estamos chegando aí. Beijão, beijão, beijão. Aqui, estamos indo para casa, devagarzinho, pegando essa estrada, saindo da roça agora, para daqui a pouco chegar em casa. Gostaria eu de ficar, mas amanhã nós temos que estar em Conquista, então não podemos ficar por aqui, mas esperar a próxima vez para que a gente possa ficar mais tempo aqui. Pronto, mãe, estamos pegando a estrada agora, indo para casa. Passamos os dias aqui na roça, trabalhando, arrumando as coisas para devagarzinho a gente ter nosso cantinho. Mas agora vamos pegar a estrada. Gostaria eu de ficar para amanhã, mas voltei amanhã, a gente tem que estar em Conquista. Mas foi bom demais, foi bom demais. Mais um dia gostoso aqui na roça. Pronto, mas já estamos na pista, chegando em Camamu e pegando a estrada. Daqui a pouco eu estou em casa, meu. Daqui a pouco eu chego por aí, em nome de Jesus. Tá orando aí. Tchau. Ai, passando por Ubatã, minha filha. Já tô em Ubatã já. Fé em Deus, daqui a pouco eu chego aí pra dar um abraço em vocês. Tchau, tchau. Pois é, minha mulher, tamo aqui passando por Jitaúna. De boa, devagarzinho. Daqui a pouco eu tô chegando em casa. Daqui a pouco, daqui a pouco. Tchau, tchau. Estamos chegando em Jiqué, minha mulher. Estamos chegando, graças a Deus. Estamos chegando na cidadezinha. Chegamos, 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 chegamos. E meu blogueirinho chegou, gente, meu blogueirinho chegou, mamãe, cheio de coisa de peso, meu Deus, elele, chegou. Ganha abaixo. Ganha abraço, beijo. Pois é, eu postei pro povo, viu? Foi? Foi, você os blogs. Eu postei pra você, você fica postando pros outros aí. Ai, ai. Ai, Jesus! Pois é, venha, só a felicidade lá.